O vídeo de hoje é um agradecimento a todos os inscritos que me acompanham, diariamente lá no Nimo TV. O que aconteceu hoje foi surreal. A gente recebeu mais de 5 mil reais de doações. Muita coisa, em um dia só, em 4 horas de live. Ganhamos o Nimo Glory 2021, que é o maior evento do aplicativo anual. Primeiro lugar, muito obrigado a todos vocês que acompanham as live streams diárias. Muito obrigado a você que acompanha aqui no YouTube. Graças a vocês eu tenho obtido todas as conquistas que eu podia ter na minha vida. Não precisa melhorar nada. Nesse vídeo acima que está passando, é todo mundo que tirou um tempinho para ir lá acompanhar a live. Muito obrigado a todos vocês, de coração. Não tem explicação. Esse ano de 2021 foi muito bom. Teve muitas coisas que aconteceram. Muitas coisas boas, algumas coisas ruins, mas a vida é cheia de alto e baixo. Só tenho a agradecer a você, inscrito, que está aqui todo dia. Muito obrigado por sempre acompanhar o canal. Agradeço cada um de vocês que passam por aqui. Nimo Glory 2021 é nosso. Ganhamos.